Ah, ele veio pra ficar perto de você, ó. CR-75. Vamos ver qual que é essa aqui. Oi, o pai tá me convidando pra grupo. Ele tá aqui? Tá, né? Opa! Fala aí, boa noite. Alô? Opa, fala BR. Eu tô te ouvindo bem, pode falar. Fala comigo. É, eu tô aqui, pô. Acabei de entrar, cara. Acabei de entrar, tem 5 minutos. Então, acabei de entrar. Eu fico circulando aí. Eu não jogo, não tem servidor fixo, não. Eu boto BR na busca lá e vou jogando aleatoriamente, entendeu? Já tem base já? Cara, eu sou um jogador super passivo, eu não gosto de ficar matando play, nada não. Eu gosto de fazer minhas paradinhas, fazer meu loot, construir uma base, essas coisas assim. Precisar de alguma ajuda aí, eu tô aqui em Nova Petrova agora. Spawnei aqui. Você tá onde? Ah, tá pra baixo. Eu tô aqui em cima aqui, do lado de Airfield aqui. Ah, a primeira coisa que eu faço quando eu entro no servidor é procurar um carro, cara. Não sei como é que é. Carro é difícil aqui. Você procurou no restaurante? Beleza, fechou, pô. Tranquilão. Qualquer coisa tu me chama aí também, se tiver pra cá pra cima aqui. Eu já achei uns materialzinhos de base. É só chamar. Valeu, fechou. Valeu.
mãe fez você ficar aí tremendo todo, é? Ué, ela quer ir pro chão. Ué, ela tá aqui reclamando.
tirar. Eu vou tirar. Hã? Vai me dar o quê? Eu não entendi. O cabelo continua pretinho. Ah, tu quer que minha cabeça. Tu quer que minha.
Alô, alô? Ah, agora sim. E aí? Agora tô ouvindo. Alô? Parou? Aí, alô? Tô em Nova Petrova agora. Tá pronto. Tudo certo, cara. Não parou de falar aí. Agora. O microfone tá ruim. Aí, alô, alô. Tudo certo, filho. E tu, como é que tá? Tá sumido, pô. O que que houve? Tava preso? Vamos raidado lá na. Tá em caminho, que eu tô procurando um carro aqui em Nova Petrova. Assim ali perto de Sinistoque. Qual que é melhor, a Tundra ou a Mosin?
achar um carro aqui, tá difícil achar carro. Oi, que é? Calma aí, já volto aí. Ele, oh, caralho.